Lá vou eu. Eu podia correr um pouquinho, né? Vai, eu sou meio lento. Eu tô procurando a minha amiga que eu esqueci o nome. Que banho? Bah, me chamou de fedorento, na real. Bah, agora tá tocando uma musiquinha, na real, mó sinistra, né? Tá daí. Entrou num bagulhinho mó sinistro. E aí, cala a boca. O que ele disse? Eu não entendi. Tava prestando atenção. Eita! Eita! Oh, a gente podia editar... Oh, na real, a gente podia editar assim um bagulho assim, ó. Eita, ó! Chutar a porta. Vou chutar ali. Vou dar ali. Toma! Ei! Ah, viu ali, ó. Cheguei no... Bah, vou dar ali um... Eita, come! Gente! Gente! Ó, agora eu vou arregaçar ele. Trying to play him? Bah, na real, eu matei ele. Fine. You sure? Yeah. Nothing